Saiba agora por que você pode confiar na Genial Investimentos. A Genial está entre as maiores plataformas do Brasil. São 150 bilhões de reais sob gestão e administração e 1 milhão de clientes. A empresa tem escritórios em Nova York, Miami, Orlando, Chicago, Lisboa, Rio de Janeiro, Belo Horizonte e São Paulo, além de agentes autônomos pelo Brasil todo. A sede fica no coração financeiro do país, Avenida Faria Lima. A Genial nasceu há mais de 10 anos, tomou um banho de loja e de tecnologia e cresceu bastante. Hoje, o número de funcionários passa de 1000. E o embaixador da marca e sócio é ninguém menos que Gustavo Kirten, o Guga. Para quem está acostumado a investir em um banco tradicional, vale a pena fazer uma comparação. As plataformas de investimentos sempre trazem um leque de opções muito maior, com rentabilidade maior também. E muitos destes investimentos contam com o Fundo Garantidor de Créditos, o FGC. Ele é uma espécie de seguro que lhe garante até 250 mil reais, dependendo do ativo. A Genial também conta com o selo RA1000 no site Reclame Aqui. Apenas as empresas com excelência no atendimento têm este selo. E você pode fazer tudo online no seu próprio passo. Só a Genial facilita para você o acesso ao mercado de ações através do Bolsa Fácil, uma plataforma de compra e venda simplificada e gratuita. O investidor também conta com tarifa zero para corretagem, custódia e plataformas para quem é trader. Venha, seja genial você também.